torneirinha, tem que fechar a torneirinha. Fecha a torneirinha, fecha a torneirinha. Nossa, mano. Fecha a torneirinha, irmão. Pegou fogo. Consegue água pra nós? Água? Puta merda, mano. Olha que fita. Deu? Puta merda, mano. Que susto, velho. Pega lá, pega lá, pega lá. Obrigado, viu? Quer jogar, Preto? Desculpa nós pegar areia. Puta merda, hein?